Pessoal, acabamos de chegar aqui, ó. A lagoa essa aqui. Não estamos podendo ir muito longe, que é. Nós vamos sair para a cidade, vai demorar uns 3 dias, pouca gasolina. E a minha pressão também não está muito bem. Não está muito boa. É isso aí, acompanha nós aí. Deus no comando. Vamos começar a pesca. Ó, o mulete já está no jeito aqui. Patrícia está aí, está ajeitando, ó. A vara dela aqui tá muda, ó, tá verdinha aí, ó. Nós plantamos aquele dia, as outras tá ali também, tá tudo verdinha. Acompanha nós aí, vamos ver se são umas bocudas para nós, umas traíra, uns piau, joaninha, que tem de tudo aqui. Opa, tá uma bruta puxando aqui. Parou. Opa. Vamos ver se ela volta daqui a pouco aí. Boa. A Patrícia. Acompanha aí. E aí, pessoal, olha, tá bastante quente aqui, ó. Já perdi uma aqui na mulete. Puxou para debaixo da grama lá, ó. Tô lançando lá do outro lado, ó. Aqui tem uma sombra boa aqui, a Patrícia tá pescando ali do outro lado. Acompanha nós aí. Daqui a pouco a bocuda aparece de volta aí. Isso aí, pessoal, as traíras hoje está devagar. Daqui um pouco parece as bitelas. Daqui a pouco chega a hora das brutas. Acompanha nós. Opa, agora vamos ver se sai, né, Patrícia? Olha. Opa. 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 Aí. Aí a lapa da bitela da traíra, hein? Demorou, mas apareceu. Aí a bruta. Essa aí é de uma cor diferenciada, meia cinza.
Chique no último. Dá quantos quilos essa aí, Pedro? Um quilo? É, a base de 1 quilo e pouco, por aí. Começou, tá? Chegando a hora das brutas. Vamos medir ela ali. Centímetro da bitela. Trinta e dois centímetros. Essa aí deu medida. Essa vai pro óleo. Aí, ó. Bitela grande, hein? Vamos pegar mais aí. Acompanha nós. Isso aí, pessoal. Ó. Começou a tá pulando peixe aí, ó. Vamos ver se daqui a pouco sai mais brutas aí. Patrícia já tá ganhando de mim, já pegou uma. Acompanha aí, daqui a pouco vou arrastar uma bruta aí também. É, as traíras não tá querendo graça comigo não. Tá devagar, hein? Vamos ver se. Parece uma bitela aqui. Vamos ver se sai um piar aqui para nós. Aí, ó. Lambari. Aí, ó. Bonito, vamos pegar mais aí. Beleza, uma bruta aqui, ó. Ó. Oba! Ué, foi com o rosto. Foi. Olha lá. Oba! Aí, ó. Aí, a bruta! Aí! Sabia que não ia sair daqui sem empatar, ué. Aí, uma a uma, ó. Vamos ver qual que é a mais grande, né? Vou medir a bitela ali, ó. Aí, ó. Bruta. É isso aí, acompanha. Deixa eu fazer, ó. Aí, ó. 25, 26, 27. Tá pegando bem, ó. Uhum. 27 centímetros. A sua deu 32. É isso aí, acompanha nós aí. Vou pegar mais. Opa. Dá uma bruta aqui, ó. Opa. Opa. Ai, soltou. Aí, acompanha nós. É isso aí, pessoal. Graças a Deus foi boa pesca. Agradecer a Deus e por a pesca, por nos acompanhar nosso dia a dia. Deus no comando, fique todo com Deus.
Não esqueça de compartilhar, se inscrever, assistir o vídeo até o fim. Peguei uma traíra, a Patrícia pegou outra e peguei um lambari. É isso aí, Deus no comando. Até o próximo vídeo. Fique todo com Deus. Vou fazer rastro aí.